Anaís Nova aposta de Anita para o Carnaval 2019. Ja, es suceso no YouTube. En menos de 3 días do lanzamiento do clip en la plataforma de videos más famosa do mundo, Terremoto ja ultrapasó o número de 20 millones de visualizaciones. Esa es una marca importante tanto para Anita cuanto para Kevinho. O clipe de Terremoto foi lanzado na última sexta-feira, 1 de febreiro. O single é uma parceria de Anita e Kevinho, e que contou com os mesmos compositores de hits como Sua Cara, parceria da cantora com Pablo Vittar e Major Lazer e Paradinha. Ainda não é possível dizer se Terremoto é o hit do carnaval desse ano, mas não que depender do YouTube, a nova música de Anita e Kevinho tem tudo para bombar na folia do próximo mês. E você, o que acha da parceria de Anita e Kevinho? Diga a sua opinião sobre a nova música e clipe na seção de comentários do post logo abaixo. Terremoto, Anita e Kevinho.